I'm the boy that your boy hoped that you would avoid. Don't waste your eyes on jealousy. Gente, hoje a gente vai mostrar pra vocês roupas já prontas, todo look, que é os conjuntos, tá? A gente vai começar por esse aqui, que é a blusinha. Olha que amor esse decote. Tem um elástico na manga e ela é uma malha geladinha. Daí faz conjunto com a calça, é uma calça tipo pijama. É uma jogger, lá embaixo tem o elástico. Olha que bonito. O conjunto, usando junto, parece um macacão. Claro que tem gente que prefere colocar uma coisa lisa em cima. Daí a gente separou essa blusinha aqui de malha podrinha, que tem o mesmo tom da calça, como opção para quem prefere usar um liso em cima. Ó, nessa mesma linha, tem essa blusinha aqui, que ela é malha atrás e tecido na frente. Ó, pra usar com essa calça, que é o mesmo modelo da outra, que tem a estampa aqui, ó, se vocês verem. Ó, aí se prefere usar com alguma coisa lisa, tem essa blusa aqui, que tem o tom ali, ó. Lisinha, bem fininha, uma delícia pro verão. Essa outra cor também. Ai, eu achei isso aqui tão bonito, meio retrô. Olha que show. Ó, com a calça tem essa lista do lado. E se preferir, a gente colocou daí com as cores, né? Muitas cores. Colocou com essa pink aqui. Lisinha de viscose. Isso aqui, inclusive, tem um conjunto com a calça também, mais ou menos nesse estilo, em azul turquesa. Maravilhosa a roupa. Pra quem prefere usar um pretinho, uma coisa mais discreta, daí tem essa estampa, ó. Com uma pretinha de viscolaica por cima. Essa aqui não tem a blusa, tá? Mas tem um macacãozinho, porque hoje a ideia é modelos práticos, né? Aí, ó, o macacão curtinho, que amor, tem elástico na cintura, então fica blusadinho, fica tipo um short, uma blusa. Esse aqui, que é um lese com elastano. Uma graça esse macacão no corpo. Também tem esse detalhe. Vem muitas roupas com esse detalhe na manga, com elástico. Bem cavado. Aí o macacão comprido, que também é malha geladinha. Olha que bonito. É tipo uma pantalona embaixo. Ó, malha geladinha, como eu disse. Essa estampa é preto e branco. Depois tem essa estampa. Um cintinho, pode usar com, pode usar sem. Eu não gosto de usar com cinto. E por último, nessa mesma proposta da roupa pronta, esse vestido que é maravilhoso, um regatão. E quem não gosta de mostrar os braços, pode colocar. Olha que linda essa camisa. Olha que look lindo que fica colocando a camisa por cima. Não fica um luxo? Gente, nosso endereço novo é na Cristóvão Colombo, 3191, na frente do Hotel Swan Tower. A gente tem 3 vagas de estacionamento exclusivas para os clientes da Iber. Aguardamos vocês!